pode pegar B level 15. Aí o cara é brabo. É, mas tu tem cara que tu. Tu, assim, tá com cara que é level o quê? 40, 50. Yeah. Os itens que Muito dão mais, triste. foda-se. Mas eu não Honor, eu tenho. estive a ver uma cena de enchantes.